Fala galera! Hoje nós vamos falar sobre polêmicas com artistas, né? A galera mais hipócrita deste universo, juntamente com a sua Lacrolândia. Para você que não sabe o que é Lacrolândia, é a parte, né, dos militantes, né, de internet que ficam o dia inteiro enchendo o saco e são hipócritas. E todo mundo vê, menos ele. E aí o que a Anitta fez, é a nossa nova voz, né, na política, né? A pessoa com incrível 4 neurônios e que pergunta se tem deputado municipal. Tenho outra pergunta técnica. Se o vereador ele faz as leis para o município, assim como o deputado estadual para o estado, se eu entendi certo, por que então não seria um deputado municipal? Essa é a voz da juventude política do nosso Brasil. E ela, né, militante do fica em casa a todo custo, não importa, não saia, né, aprendi francês aqui em casa, não saia de casa de jeito nenhum, mas eu, né, eu posso fazer o quê? Eu posso ir para a Itália, fazer um, cantar uma musiquinha lá num show aglomerado de um monte de gente, né, show de bola. Vou mostrar aqui pra vocês. Então vamos lá, né? A Anitta, deixa só uma olhada, fica em casa. Anitta fechou na Itália. Deixa só uma olhada. Nossa, top. Ó, todo mundo de máscara, né? Olha só, todo mundo respeitando o distanciamento social, né? E, poxa, show, né? Eu não sabia que a Anitta tinha cura, né, do Covid. A gente aí, durante esse tempo todo, né, buscando várias cientistas, mas não. Tava na mão da Anitta, né? E, assim, é claro que o pessoal vai falar, não, Nicolas, mas na Itália fizeram 2 meses de lockdown total. E por isso mesmo que eles não, eles estão agora desse jeito, né? Podem sair e fazer show. Não, seu retardado! Né? Na verdade, o que acontece é uma indignação seletiva. Por quê? Porque a Anitta, ela mora na Itália, não mora. Então ela possivelmente vai ter que voltar pro Brasil, toda a equipe dela, ela, todo mundo lá, né, vai fazer exames pra saber se não pegou Covid. Essas pessoas, né, que estão lá nesse show curtindo, pá, abraçando, não sei o que, pará, pororô, essas pessoas, né, não vão também viajar. O que garante? Que elas não podem viajar, que elas não podem sair. Então é mais uma daquelas, né, de que, olha, eu não posso trabalhar no Brasil, porque tá tudo em quarentena. O que eu vou fazer? Vou pra Itália, né? Porque eu tenho dinheiro, eu vou pra Itália. Mas o trabalhador que tá, né, em casa e ele não pode abrir sua lojinha, né? Sua papelaria, que pode entrar ali talvez uma pessoa por vez, né? Pra poder dar o distanciamento, ele não pode. Pra botar sustento em casa. Mas a Anitta não. Ela viaja pra Itália, né? Faz um show aglomerado e, ó, show de bola, né? E ela, obviamente, não foi cancelada pela Lacrolândia, né? Mas nós temos aqui também outros casos, beleza? De outras pessoas, olha só. Nós temos aqui o Caio Castro e a Grazi Massafera. Foi um dos que decidiram escapar do isolamento social e curtir uma viagem romântica e meia natureza. Por quê, né? Poxa, o trabalhador, ele não pode sair pra trabalhar, pra levar o pão pra casa. Mas a Grazi Massafera e o Caio Castro pode fazer uma foto, né, com essa pose aqui. Que em língua, né, na língua aí de sinais aí e tudo, quer dizer, sou hipócrita, tá bom? Aqui também, né, é conhecimento. Vamos ver o próximo aí da lista que também furou. Essa mulher aqui não é daqui do Brasil, então não me importa. Essa daqui eu também não sei quem que é, então não tô nem aí. Essa aqui era do BBB, né? Yves Moraes, Henrique Castelli, ó, fizeram vídeo juntos lá em Goiânia, né, fizeram lá um sem máscara e tudo, show de bola, né? Próximo da lista, esse garoto aqui eu também não sei quem é. Ó, esse aqui é o Felipe Dillon. Felipe Dillon existe, eu nem sabia que ele existia, mas ele foi vir surfando, é óbvio, né? É a musa do verão, então obviamente ele estaria na praia, né? E aí, ó, mesmo pelo decreto, ele tava, né, lá na praia. Beleza. Próximo. Que isso, gente? Amanhã não pode ganhar neném mais? Ué, vamos ver. No dia 26 de abril, o Cardi B postou um vídeo mostrando que estava sendo depilada. Ah, ela estava sendo depilada, né? Não ganhando neném, né, Nicolas? Pelo amor de Deus. Coronavirus! Isso é realmente um serviço essencial, Cardi? Foi um dos milhares de comentários que pipocaram nas redes sociais. Pois é, né? O cara não pode sair para poder trabalhar, mas, né, tem que ficar, né, depiladinha. Próximo. Pô, pegou um peixão, hein? Quem que é esse cara? Não faço ideia também. Maraísa aproveitou o dia 26 de abril ao lado do namorado, Fabrício Marques. Dois foram pescar no Araguaia. Pois é, né? O pescador
Ele não pode pescar para poder levar sustento para a família, mas esse cara aqui pode pegar um peixão para pagar aí de cabuloso na internet. Ó, a Pugliese, né, que aí sim, né, putz, a galera ficou pirada, que ela tava com coronavírus e fez uma festa, né, então assim, blá, né, a galera pira aí e cancelou a Pugliese. O pior, né, que, poxa, o cara foi, deixa eu ver aqui, ó, 19 de abril, ele fez um desenho no corpo, depois foi a vez do seu irmão, ele foi lá tatuar duas vezes, ah, entendi, ele foi tatuar e a galera ficou pirada porque ele tava fazendo tatuagem. Próximo da lista, nem sei quem que é esse cara aqui não, eu não sou ligado muito em artista, então pra mim, tipo, que se dane. Rômulo Arantes Neto foi fotografado furando o isolamento social. Meu Deus, né? Meu Deus, incrível. É, próximo aqui. Ué, essa aqui é a cara quando eu faço quando alguém fala que é feminista e cristã, né? Vamos lá. Paulo Vilhena foi visto na praia no dia 14 de abril no Rio de Janeiro. Ele estava acompanhado de sua nova namorada. Pô, o cara não pode nem sair com sua namorada mais. Olha só, esse aqui é bom, hein? André Marques foi flagrado de 11 de abril, ó. Plim, plim, ator global. Ator global aí, né? Bebendo em seu boutique de casa. Por quê, né? Afinal, fica em casa, né? A Globo mesmo fez a campanha absurda. Fica em casa, mas, né? Poxa, se você quiser dar uma fumadinha ali, né? Curtir um bar ali na Barra da Tijuca, você não pode, né? Impedir. E tem uma outra aqui também, ó. A Ludmilla. Ludmilla, né? Deixa eu ver aqui, ó. Logo no começo da crise causada pelo coronavírus no Brasil, Ludmilla e a esposa Bruna Gonçalves contrariaram as recomendações, né? Pegaram um passeiozinho de barco aí na Angra dos Reis. Essa daí é a mesma mulher que tem a música "Eu fiz um pé lá no meu quintal, tô vendendo a grama da verdinha um real". E ela veio me falar que isso era de alface. Sei. É surreal, né? Essa galera subestima a nossa inteligência de fato. Mas o que eu quero trazer com isso aqui? De que a galera cai em cima, não pode sair, né? O Bolsonaro, por exemplo, não pode cumprimentar uma pessoa, não pode, né, sair e ir numa loja e tal, não pode, né? De jeito nenhum, é o matador, é o genocida. Mas esses caras aqui, tudo bem, né? Afinal, eles fazem parte da Lacrolândia. E olha só que legal que eu achei aqui, ó. Olha que legal! Olha lá, olha lá! Olha que legal, olha que bacana, né? Eu acho que dei uma olhada aqui no Brasil sem Covid-19. Veja a lista de cidades brasileiras livres de coronavírus. Meu Deus, teve cidades aqui no Brasil que não teve casos de Covid? Sim. Dá uma olhada aqui, ó. Na Bahia, tem Brotas de Macaúbas, Canápolis, né? Novo Horizonte, Goiás, tem água limpa. Pobre, tem água limpa, então não tem Covid. Né? Lagoa Santa, Nova Roma, Novo Planalto, Minas Gerais. Tem, ó, Aracitaba, Araponga, Berizal, né, Cantagalo, PH só tem uns nomes de coisa, né, Fama, aí, ó, quiser ser famoso e não pegar corona, pum, dá pra fama. Próximo aqui, ó, Liberdade, óbvio que a Liberdade tá livre do corona, né, pelo amor de Deus. Próximo aqui, ó, Paraíba, Ouro Velho, São Domingos, Paraná, tem Godói, Moreira, então todas essas cidades aí, ó, Rio Grande do Sul, Alto Alegre, Centro, Cerro Branco, um monte de coisa. Todas essas cidades aí não tem nenhum caso de Covid. E eu duvido que se o Bolsonaro fosse lá, né, nessas cidades, né, fazer algum comício ou um show, vai que o Bolsonaro quer cantar. O Moro me traiu. Né? O Bolsonaro quer cantar lá, ele com certeza seria massacrado por toda a mídia e por toda essa lacrosfera, eu tenho certeza. Próximo assunto que nós vamos falar é sobre Marília Mendonça. Marília Mendonça que fez uma piada enquanto ela estava fazendo uma live. Deixa eu passar aqui para vocês aqui a piada que ela fez, né? Vou passar um pouco mais rápido porque ninguém merece ficar vendo 2 minutos e 20 de vídeo de Marília Mendonça. Vamos dar uma olhada aqui que ela fala. Ó, quem é de Goiânia lembra do boate diesel que tinha aqui em Goiânia? Boate diesel. A galera dá uma E aí risada. eu não vou falar quem não. E nem vou falar o porquê, vou só ficar calada. Quem lembra da boate diesel, lembra da boate diesel. Não sei até então o que é essa boate diesel. Não, o Henrique querendo saber, vai ficar sabendo não. Disse que lá foi o lugar que ele beijou a mulher mais bonita da vida dele. Ué. Foi com os dois pés, papai. E a galera dando risada. Gente, o contexto aí vocês não vão saber, né? Pesado, era o que é mesmo. Qual que é o contexto? Calma aí, calma aí. Essa boate diesel que eles falam é uma boate que ficava em Goiânia, ela não existe mais. E é uma boate voltada
pro público LGBTQIA+. Ah, já entendi. Então, na verdade, a Marília Mendonça falou, ó, galera, vou contar uma história aqui do amigo meu que falou que a mulher mais bonita que ele pegou foi na boate Diesel. Aí ele falou, mano, tu é gay? Eu falei, não, tu que é gay, tu que deixa. Eita, porque na verdade a boate era uma boate, né, de LGBTQIA+, plus, super duper. Então, né, ficou aquela coisa, pô, a maior bonita que você pegou foi um homem. Piadinha, né? Praça é nossa total. Agora, aí veio a internet, né? Aí a internet que, meu Deus do céu, né? A internet, lá vem a internet, né? Todo mundo cancela a Marília Mendonça. Marília Mendonça transfóbica. Aí dou só uma olhada aí, ó. Quantas pessoas trans ainda precisam morrer pra sua piada perder a graça, né? Disse a travesti reflexiva. Sua piadinha mata a travesti todo dia. Né? Ou seja, né? A piadinha, sua piadinha, ela mata. Né? A sua piadinha, ela mata. Isso é um caso tão exacerbado, tá? Eu não vou entrar aqui no caso muito de piada, não, porque é um assunto muito de que tem gente que acha que tem que fazer piada com tudo, tem gente que acha que tem que fazer piada com nada, tá? Eu, particularmente, eu entendo que a piada, ela é uma... Ou seja, a piada é uma piada, né? A piada. Então, a piada não é pra ser levado a sério. Mas, não estou aqui pra discutir esse aspecto. Estou aqui pra discutir o aspecto do seguinte sentido. Se você for dar uma pesquisadinha rápida, bum, rápido assim, ó, mais de 250 milhões de cristãos foram perseguidos no mundo em 2019. Vai acabar as piadinhas também com cristãos? Só uma pergunta, tá? Só pra colocar, só pra problematizar, como diria, né, a esquerda. E aí, quando você vai ver aqui, aqui ó, em 2019, 124 pessoas trans foram assassinadas no Brasil. Aqui ó, foram assassinadas aqui no Brasil, beleza? E aí, vamos fazer, pô, uma conta aqui rápida, porque a galera fica aqui, ó. Em 2019, 124 pessoas trans foram assassinadas no Brasil. E aí, os caras ficam bolados, tá? Nervosos quando, né, a gente faz isso. Mas vamos ver aqui. 124, qual é a porcentagem de população do Brasil? É 209 milhões. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos dar uma calculada? Olha, dá 0,00005% da população do Brasil. Ou seja... 0,00005% da população do Brasil. Os caras estão falando que nós estamos matando eles, tá? Fazendo essa loucura por conta de 0,00005% da população. Mas os 250 milhões de cristãos são perseguidos no mundo inteiro, calado, né? Não existe nenhum cancelamento de quem faz piada com cristãos, né? Como, por exemplo, a Porta dos Fundos. Não, a Porta dos Fundos? Não, a Porta dos Fundos pode fazer. É liberdade de expressão. Tem que fazer que se dane. Não cancelem a Porta dos Fundos. Mas, né, se faz uma piadinha com 0,00005% da população, aí já não pode. Aí já, né, pelo amor de Deus, né? Você é um ser sem coração. E aí, olha só, né? O mundo não dá voltas. O mundo, ele capota, meus amigos. Deem só uma olhada aqui nesse vídeo da Marília Mendonça. É, há um tempo atrás, na época da eleição. Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é tudo a Marília Mendonça. E eu fui convidada pela Maria Gadu, agora no WhatsApp, a gente conversando, sobre a importância da mulher se posicionar contra o que vem querendo acontecer no nosso Brasil, porque a gente não vai deixar. O que será? E eu queria dizer, primeiramente, que a gente não precisa desse retrocesso. Eu sou uma mulher que lutou bastante, batalhei bastante dentro das outras mulheres do sertanejo. Pra quebrar todo o preconceito de um mercado completamente machista. Super machista. Com certeza, Marília Mendonça, é ele não. Quero que você, mulher, repense muito bem se você precisa desse retrocesso na sua vida. Se você merece esse retrocesso na sua vida, tá bom? Contra qualquer tipo de preconceito, a favor do amor. Entendi. Beijo. Beijo pra sua hipocrisia também. Ou seja, ela era da turma do ele não. Fora Bolsonaro. Fora, né, o matador, o genocida, né? Mas agora aguenta, né, o monstro que você mesmo criou. Por quê? O mais engraçado é essa galera que cria, né, se rebaixa pra Lacrolândia, independente do que aconteça. Então, assim, é um bando de fiscalizador que você não pode fazer uma piada e eles vão, ó, pá, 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 te massacrar, independente do que aconteça. E aí eu acho que até saiu aqui, né, que ela já se desculpou e tal. Maria aqui, ó, Marília Mendonça se desculpa após comentário sobre a amiga que teria ficado com mulher trans. Ou seja, né, você já não é mais livre pra poder fazer uma piada, você já não é mais livre pra poder fazer aquilo que você quer. Não, né, você tem que seguir exatamente o que a Lacrolândia pede, tá bom? E só pra deixar muito claro aqui, com relação à questão da Anitta, eu mesmo sou super a favor de você ter uma saída responsável, de passar álcool em gel na mão, o que seja, tá? Eu continuo, obviamente, achando
essas questões da OMS completamente contraditórias, medidas que são políticas e não técnicas, mas que os caras fazem uma indignação seletiva é fato, né? Então, durante 3 meses, 4 meses, a pessoa teve que ficar em casa, parada, sem trabalhar, quebrando sua empresa, quebrando seu empreendimento, e aí, enquanto isso, os ricos, né, estão de boa, tranquilos dentro da casa deles. Inclusive, esqueci de um vídeo aqui do Fábio Poechat, né? O Fábio Poechat também aí, que quebrou aí a quarentena aí, dando uma corridinha. Rede Globo, ó, 1, 2, 3, e já... Cadê o distanciamento? A máscara, você! Cadê a máscara? Né, afinal, né? Você pode correr, mas não pode correr pra trabalhar, né? Mas... enfim, e essa hipocrisia tá de um modo absurdo, né? Que a pessoa não pode ficar dentro de uma igreja, né? Pra cultuar a Deus, mas ela pode pegar um avião lotado, ela pode pegar um ônibus lotado, pode fazer tudo, né? Desde que você não seja um artista. Se você é um artista, tá tudo bem. Pode fazer aquilo que você quiser. Galera, então é isso, né? Esse foi o vídeo. Não se esqueça aí de compartilhar, inscrever, compartilhar e fazer isso tudo aí que você já sabe que tem que fazer. Deixe seu comentário, porque realmente essa Lacrolândia é chata para um caramba.